O JMJ desta semana já está no ar. Se ligue em nosso programa e fique por dentro de tudo que está acontecendo em preparação para a Jornada Mundial da Juventude Rio 2013. E por onde anda a Cruz dos Jovens e o ícone de Nossa Senhora? Vamos saber seu paradeiro nesse nosso imenso Brasil. Se ligue no mapa. Julho é o mês do estado do Mato Grosso. Neste final de semana, os símbolos estão na Diocese de Barra do Garça. Dia 19, quinta-feira, eles chegam à Diocese de Sinop e lá permanece até o dia 21 de julho. Na próxima semana, darei mais informações sobre o paradeiro da Cruz dos Jovens e do ícone de Nossa Senhora. Então não perca o programa da próxima semana. Saiba as dioceses do Brasil que estarão celebrando a passagem dos símbolos da jornada. A comunidade católica Nova Aliança está promovendo um encontro de jovens em Belém nos dias 27, 28 e 29 de julho. Com o tema Dê Suas Férias para Jesus, eles querem mostrar à juventude que ser jovem não é careta, além de incentivar a juventude a participar da JMJ Rio 2013. Mais informações pelos telefones 3233-6772 ou 8010-6025. E aqui ao meu lado está o padre Rangel Bente, ele que é o coordenador do setor Juventude da Arquidiocese de Belém e também coordenador do Bote Fé Belém, né, padre? Eu sei que já aconteceu, dia 19, foi o lançamento do Bote Fé de Belém, a gente divulgou aqui no JMJ, e agora em julho vai estar acontecendo mais um Bote Fé, uma segunda etapa. Qual seria essa segunda etapa? Tá, é o que nós estamos chamando de Bote Fé na Vida, né? Não é um evento nosso, criado por nós, é um evento criado pela Comissão Nacional, tanto que esse Bote Fé acontecerá, né, em todo o território nacional, em todas as dioceses simultaneamente. Quando o senhor fala foi criado pela Comissão Nacional, a Comissão da CNBB, a Comissão organizadora da Jornada Mundial? Não, é a Comissão da CNBB, da qual eu participo, uhum. Né, onde estão o assessor, né, para a juventude da CNBB, né, o padre Sávio, o padre Toninho, também o próprio Dom Eduardo, que é o presidente da comissão, e mais 16 delegados que compõem, né, todos os regionais daqui do Brasil. Né, então, nós, né, organizamos então esse Bote Fé na Vida. Que vai acontecer quando, padre? E aonde? Tá. Esse nosso Bote Fé já está quase para acontecer, então agora, dia 22, tá, de julho, na Ilha do Mosqueiro. Né? Escolhemos a Ilha do Mosqueiro porque é um evento que vai acontecer agora, no mês de julho, e nós sabemos que a nossa cidade de Belém, então, ela fica com todos os seus jovens, com todas as famílias nas praias. Né? E a praia mais próxima, onde nós resolvemos fazer esse evento, foi a Ilha do Mosqueiro. Né? Então, dia 22 de julho, na Ilha do Mosqueiro, 8 horas da manhã, então nós iremos dar a largada para a corrida. Às 8 horas e sai de onde essa corrida? Tá, essa corrida ela vai sair da Praça Matriz, né? da Igreja Matriz. Da cidade de Mosqueiro. Isso, da cidade de Mosqueiro, lá na frente da paróquia Nossa Senhora do Ó. Ela, ali é a chegada e ali também, ou melhor, ali é a saída e também a chegada da corrida. E a previsão mais ou menos do percurso? Quantos quilômetros, quantos metros essas pessoas que irão participar percorrerão? Tá, essa foi uma grande discussão que nós tivemos na nossa comissão, né, como, já que a maioria de nós não tem um preparo físico, né, para isso, para fazer esse tipo de corrida, então a discussão era 5 ou 8 quilômetros, nós escolhemos, mesmo assim nós escolhemos 8 quilômetros, né, para quem já corre, para quem já é experiente, já tem a prática, né, isso não dura mais do que 30 minutos, 40 minutos, né? Mas para muitos de nós, né, quase a maioria, na sua maioria, nós iremos fazer a corrida, né, o Cooper básico, uma caminhada, né, e aí nós temos 2 horas para fazer esse percurso todinho, né, nós teremos 2 horas, de acordo com os regulamentos que nós temos, vamos ter 2 horas para fazer todo esse percurso. E o senhor falou dessa corrida, vai ter premiação para as pessoas chegarem primeiro, que de repente tenha, o senhor falou aí, quem tem a prática já da corrida, do Cooper, isso, aqueles chegarem por primeiro vão ter algum prêmio? Olha, teremos, mas o nosso objetivo principal, ele não é esse. Né? Teremos não é a competição, né? Não, teremos uma premiação, né, onde irão ser contemplados primeiro, segundo e terceiro lugar. Mas uma coisa bem básica, uma coisa que envolva mesmo a Jornada Mundial da Juventude, né, tipo,
kits da Jornada Mundial da Juventude, né, do nosso Bote Fé mesmo daqui de Belém, né, e umas outras coisas. Mas o nosso objetivo principal é o seguinte, é fazer com que esse Bote Fé, né, possa motivar todos os jovens, todas as crianças, adolescentes, adultos mesmo, à prática do esporte. Né? Por isso nós chamamos, né, o nacional e chama de Bote Fé na vida. Né, dá testemunho dessa alegria de viver, né, de também que devemos cuidar do nosso corpo, que devemos cuidar da nossa saúde. É esse o nosso objetivo principal. Juventude também é saúde, né? Com certeza. Né, e é isso que nós queremos mostrar, então, para todos os jovens. Né, e ainda mais, né, é um objetivo macro, que no caso disso que vai acontecer em todas as dioceses. Do Brasil. Do Brasil. Né, e objetivo principal, dar o pontapé inicial de um ano, né, uma antes, contagem regressiva já, né? Isso, da Jornada Mundial da Juventude. Né, iremos iniciar então nosso relógio, né, fazendo a contagem, né, de 365 dias para a Jornada Mundial da Juventude. Para esse encontro com o Papa, né, que também é outro marco, né? Muitos jovens não têm essa possibilidade de repente ir até o Vaticano, ver pessoalmente o Papa, e as pessoas na América Latina, não só do Brasil, mas em especial a América Latina aqui, tem essa oportunidade também de estar ali ao lado do Papa, né, desse momento único. Isso. Esses eventos, Sidney, que nós estamos organizando, né, com o primeiro que teve o lançamento, agora o Bote Fé na Vida, né, teremos outros eventos até, teremos também aqui, né, a peregrinação da cruz e do ícone em outubro, né, tudo isso, né, essa comissão, ela está trabalhando para motivar os jovens, né? Né, motivar a arquidiocese mesmo, sendo as crianças, adolescentes, todos, motivar a ir ter esse encontro no Rio de Janeiro com a Cruz de Cristo. Né, ter essa experiência, né, com a Cruz de Cristo e juntamente com o nosso pastor, né, o Papa Bento XVI. Então, nós estamos trabalhando sempre nisso, né? Nessa motivação, dar ânimo, né? Dar subsídios para se trabalhar a espiritualidade, né? Como nós agora, esse mês, já temos também, né? Daremos início também ao subsídio que foi lançado em junho, subsídio de preparação espiritual à Jornada Mundial da Juventude. Né? Então, tudo isso para motivar, né? Motivar e dar impulso para que nós, daqui do Norte, né, nós sabemos que o nosso Brasil é um continente, né, né, e fica difícil, né, financeiramente, né, chegarmos no Rio de Janeiro, mas nós estamos dando esse impulso, né, pelo menos essa animação, e mostrar para todos os jovens, para todos aqueles que desejarem ir à Jornada Mundial da Juventude, que vai ser uma experiência fantástica para a sua vida. E o Bote Fé na Vida, que vai acontecer semana que vem, né? Já 365 dias antes da Jornada Mundial. Quem quiser participar semana que vem do Bote Fé na Vida, o que deve fazer, como deve se inscrever, ou não precisa de inscrição, só chegar lá e caminhar? Não. Nós tivemos uma preocupação, né, de quantas pessoas iriam participar desse Bote Fé na Vida. Então, desde o dia 1º de julho, nós já iniciamos no nosso site, www.botefébelém, né, já iniciamos uma pré-inscrição para esse Bote Fé na Vida. Vamos repetir, www.botefébelém.com.br. Não, não tem um BR, tá, só ponto .com. Isso, só ponto .com. Está no vídeo, aí você pode ver, depois entrar para fazer a sua inscrição. Isso. Então, desde o dia 1º, nós já começamos essa pré-inscrição, né, o que não exime, tá, o jovem de ir nas livrarias católicas, né, e algumas paróquias que nós temos daqui da Arquidiocese também fazer a sua inscrição e também pagar a taxa dessa inscrição, né, que vai ter, nós temos uma taxa então para cada inscrição. A pessoa se inscrevendo vai ganhar uma blusa e vai ter direito a participar ali todos unidos com semana certeza. Que vem do Bote Fé na Vida. Ganha uma blusa, né, e nos ajuda também a custear todo o evento que nós teremos, né? Porque desde a nossa preparação a gente já percebeu que é um comando lá do nacional, mas que cada diocese deveria bancar,
né, esse evento. Né? Eles dariam só pistas, objetivos, né, como gostariam que fosse, o cartaz, que já todo mundo já tem conhecimento, esse cartaz ele veio do Nacional também, mas tudo isso nós temos que... teve um custo. Né, no dia, isso, em outubro, quando chegar a cruz e o ícone de Nossa Senhora aqui, para o grande evento que é a Botafé Belém. Com certeza. Né, nós estaremos preparados já para receber a cruz e o ícone de Nossa Senhora. Então tá aí, o convite está aberto. Semana que vem, Bote Fé na Vida, na Ilha de Mosqueiro, aqui na Arquidiocese de Belém, no estado do Pará. Você pode se inscrever através do site que está no seu vídeo e participar, fazer nesse momento lá um mutirão da juventude em prol da vida, em prol da saúde, unindo a Igreja de Cristo em uma só. Galera, o JMJ de hoje vai ficando por aqui. Você pode ajudar a fazer este programa. Envie um e-mail para nós e divulgue o que seu grupo está fazendo para estar presente na Jornada Mundial da Juventude Rio 2013. Se você quer rever o programa e nossas matérias, você pode acessar o Portal Nazaré no endereço www.fundaçãonazaré.com.br. Semana que vem nos encontramos em mais um JMJ aqui na Rede Nazaré de Televisão. Fui!